Então fala galera, seja bem-vindo aqui a esse vídeo, tá? Provavelmente que esse vídeo vai ser o mais bem explicativo aí de todos os vídeos que você já viu por aí, né? Sobre reator de hidrogênio. Bom galera, tem muita gente que me pergunta, cara, reator de hidrogênio funciona? Não danifica o motor? Não perde potência? Não perde torque e tal? Não altera nada no funcionamento, não prejudica o meio ambiente e tal. Moça, é tantas perguntas, entendeu? Então nesse vídeo aqui eu vou responder todas pra vocês. Eu vou tirar suas dúvidas aqui. Outra coisa, não tem sentido eu falar pra você tudo aqui no vídeo e você me chamar no WhatsApp pra me perguntar as mesmas coisas. Então já vou te explicar tudo aqui, tá bom? Bom, galera, primeiramente, o reator de hidrogênio, ele funciona em qualquer carro, tá? 1.0, 2.0, né? Só vai alterar no tamanho e, né? E não tamanho na produção de hidrogênio. Bom, galera, o funcionamento do hidrogênio é o seguinte. Quando o seu carro, ele identifica o hidrogênio, eu vou até mostrar para vocês um que eu tenho instalado aqui. O que eu tenho instalado nesse carro. Vamos lá. Olha só, eu tenho esse reator de hidrogênio. Ele é um mini reator de hidrogênio, serve num carro 1.0 até 1.6, tá? Para 2.0 o equipamento seria maior um pouco. Aí a pergunta que a galera me faz é o seguinte, pô Josivan, como é o funcionamento do reator? Como? Bom galera, o funcionamento do reator de hidrogênio, como vocês podem ver, aqui ó, aqui tem um plug, tá vendo? Esse plugzinho aqui, ó, ele desconecta e conecta. Então assim, ele é um equipamento, né, que primeiramente de tudo, ele não fica ligado 24 horas. Você liga o carro, o equipamento liga. Você desliga o carro, o equipamento desliga. Quer ver? Vocês estão vendo? Ó, ele tá aqui, ó, 8 amperes, tá? Eu coloquei para descarbonizar e eu vou ligar o carro. Vocês vão ver que ele tá desligado. Olha só. Vou funcionar o carro aqui. Eita, esse bento está ruim. Pronto. Olha só, o carro ligou, né? Olha lá, o equipamento ligou também. O equipamento ligou. Então se eu for lá e desligar o carro, o equipamento vai desligar também, tá? O equipamento ele vai desligar também. Agora vou desligar o carro. Olha só, desliguei o carro. Olha só, o equipamento desligou. Então é isso, o equipamento desligou. Então assim, ele não prejudica, não tem risco de explosão, tá? Não tem risco nenhum, tá? Não vai descaracterizar seu carro também, né? Você pode... tirar isso da sua cabeça. Reator de hidrogênio funciona ou não funciona? Olha, cara, o reator de hidrogênio funciona. Ele funciona. Mas só que você precisa entender que o reator de hidrogênio, ele vai te ajudar, vai te dar uma economia. Você não vai comprar um reator desse se seu carro vai andar 100% a água. Isso não existe, tá bom? Para começo de conversa. Não existe, tá? Isso aqui vai te ajudar, vai ajudar. Vai ajudar seu carro, entendeu? Como ele gera hidrogênio aqui pela essa mangueira. Essa mangueirinha, como vocês podem ver, olha só, ela sai ali na frente. Ela segue esse padrão aqui embaixo aqui, ó. Onde vai essa borracha aqui, ó. Até na frente. Vou mostrar onde é que ela sai ali, ó. Ó. E essa mangueira, gente, ela sai aqui, ó. Ó, aqui tem a mangueira, né? Junto com o fio positivo. Eu vou tirar aqui a minha tampa. Esse carro aqui é um Gol GG5 1.6, né? Olha só, o que, que eu aproveitei aqui? Eu tinha colocado essa mangueira na ponta do suspiro. Aqui, ó. Então ela ficava aqui, meio sujo, né? Por causa da lama. Aí só que tava dando fuga no hidrogênio. O que, que eu fiz? Eu reaproveitei isso aqui, né? Eu não vi serventia nenhuma dessa mangueirinha aqui. Eu cortei ela e coloquei ela aqui, ó. Então o hidrogênio ele sai aqui, ó. Ele sai aqui e queima junto com o combustível. Ok, agora vamos para a explicação final, né? Então vamos lá. O seu veículo, ele precisa identificar o hidrogênio que está entrando por essas mangueiras. Ele precisa identificar. Quem identifica esse hidrogênio? As nossas sonda lambda. Ó, essa peça aqui chama-se sonda lambda. Ela identifica o hidrogênio, ela identifica né, o combustível que está queimando aqui, que está saindo no escape lá embaixo. Então ela faz toda essa combustão, ela faz toda essa identificação. Então o que, que ela faz? Quando o hidrogênio ele entra aqui, a primeira coisa que a sonda lambda vai tentar, né, ela vai mandar a informação para a sua central, né, e a sua central vai se reprogramar com a identificação do hidrogênio. Ah, Josivan, mas se rejeitar? Bom, se rejeitar, vamos supor, fazer uma comparação, está em 4 amperes. Se tiver em 4 amperes, você diminui para 2, para 3, para 2, para 1.
Entendeu? Como o nosso reator de hidrogênio, ele é um equipamento menor, então ele consegue trabalhar até em alta amperagem, tá? Então o hidrogênio vem aqui, a sua sonda lambda reconhece a gasolina e o hidrogênio que está sendo queimado aqui, e a sua central vai tentar se reprogramar com essa identificação. Então ela identificou todo o hidrogênio, então seu carro vai começar a dar uma economia. Ou seja, esses bicos injetores aqui, geralmente, quando está sem um reator de hidrogênio, eles consomem 100% de combustível, né? Com o reator de hidrogênio, a tendência dele consumir 60% de gasolina, de 60% a 70% de gasolina, e o restante de 30%, de 40% a 30% de hidrogênio. Ou seja, seu carro terá aí uma economia de 30% a 50%, né? Então, assim, eu já falei, expliquei para vocês aqui todo o funcionamento. A sonda lambda, ela precisa estar 100% funcional. A sua injeção eletrônica tem que estar ok. Luz de injeção acesa é um problema? Porque você precisa saber por que aquela luz de injeção está acesa. Pode ser um bico quebrado, pode ser um sensor desse desativado, pode ser uma vela queimando errado, pode ser a sonda lambda que não está fazendo as leituras dos gases ali, entendeu? Basicamente isso aqui é uma aula de mecânica, né? Mas vamos lá. Eu estou mostrando para vocês os pontos positivos aí do equipamento. Então ele funciona sim, desde que seu carro esteja 100% com a injeção ok, desde que seu carro esteja com a elétrica 100%, revisado 100%, tudo ok. Funcionar? Funciona, né? Agora vamos lá para o ponto negativo, né? Que tem que ter um ponto negativo, né? Bom, vamos lá para o ponto negativo. Eu vou entrar aqui no carro. Bom, galera, o equipamento, ele tem mais facilidade, né, de reconhecer o carro. Não é nem o equipamento, é o carro. O carro de 2011 para cima, ele tem mais facilidade de identificar o gás. Eu falo para vocês que isso é uma experiência própria mesmo, tá? Ele tem uma facilidade maior de aceitar o gás. 2010, 2011, 2012, 2013, 2016, 2019, 2020. Carros que têm computadores de bordo. Esse meu não tem computador de bordo. Então, carros que têm carros que têm desses anos para cima, eles têm sim uma facilidade maior de aceitar o gás. Então, eles aceitam o hidrogênio com mais facilidade. Se você ativar o equipamento atrás e colocar em 3 amperes, ele já aceita, tá? Agora, se você tem um carro de 2010 para trás, eu não garanto, é o ponto negativo. Eu não garanto de 50% e nem 30%, porque tem mais dificuldade para aceitar o hidrogênio, tá? Você pode ganhar ali 20% a mais, você pode ganhar 25% a mais. Mais que isso, nem eu e nem cliente nenhum, nem montadora nenhuma de reator pode garantir. Se os caras falar para você, pô, você vai ganhar 80%, 70% de economia num carro 2000, ano 2000, 2005, tu não vai ganhar, não adianta, você não vai ganhar, talvez você nem dê economia. Eu tive que atualizar os nossos reatores de hidrogênio, ele está atualizado, como vocês viram, ele é menor, o meu reator de hidrogênio é menor, porque ele tem, sendo menor, ele consegue trabalhar com alta amperagem, num carro 1.6, no 1.4, então dá para instalar? Sim, dá sim. Dá para instalar? Funciona? Funciona sim. Mas eu estou explicando para vocês o ponto positivo e o ponto negativo. O processo de instalação não é difícil, não é bicho de cabeça, tá? Agora vamos sobre as perguntas. Josivan, perde potência? Não perde potência, tá? Não perde potência. Josivan, e se eu parar na Blitz? Bom, se você parar na Blitz, não tem nada a ver. Ali é como se... esse equipamento aqui no porta-mala é como se fosse um equipamento qualquer, um acessório qualquer. Isso aqui não tem perigo, não tem risco de explosão, não tem risco de nada. Não tem perigo nenhum, tá? Não tem risco nenhum, não tem perigo nenhum aqui. Simples para instalar, você pode arrancar aqui, tirar daqui e pôr no outro carro. Simples demais. Mas uma perde potência? Não. Não perde potência, não perde torque, tá? Tudo isso que você já ouviu por aí, os caras falando que funciona, não funciona, não funciona, não sei o que, não sei o que. Bom, eu já falei para o seu ponto negativo. Tem carros que não identifica, tem carros que rejeita o hidrogênio. Infelizmente, rejeita. Aí nesse ponto a gente não pode fazer nada. O que a gente poderia fazer, vamos supor, eu vendi um equipamento para você, você tem um carro que é 2008, Josivan não deu os 20%, o que que eu vou fazer? Eu vou te mandar um outro equipamento, já com outra tecnologia dentro dele, né? Já com a tecnologia diferente, ele vai poder trabalhar com a alta amperagem, você pode colocar em 5 amperes e ele vai gerar hidrogênio suficiente, né, para teu carro fazer todo o reconhecimento, sua central poder se reprogramar, entendeu? E ele identificar o hidrogênio. Então, gente, eu tô aqui para ajudar a galera, entendeu?
Eu já falei os pontos positivos, pontos negativos, coisas que ninguém fala. Tá aí, já falei tudo. Talvez esse vai ser o vídeo mais bem explicativo de todos que vocês já viram por aí sobre reator de hidrogênio. Então tá aí,